cause I don't give a fuck what you say. Yeah, I'ma do shit. Alô, você! Tudo bem, pessoal? Sejam todos bem-vindos ao canal do Professor Iomar. Ó, essa aqui é a aula de número 3, referentes à eletrodinâmica. Show, né? Hoje vamos falar sobre a lei de Ohm. Primeira lei de Ohm. Aquela lei muito bacana, interessante, que é U igual a R vezes I. Vocês lembram que é a equação mais engraçada da física, né? Eu também acho. Por quê? Porque eu ri. Simples assim. Massa! Ó, vamos começar nossa aula. Mas não esquece não, hein? Se inscreve no canal, compartilha com seus amigos, ajude o canal a crescer. Beleza? Então bora, bora pra aula que vai ser massa pra caramba! Isso aí, meu povo! Bora, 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 bora pra aula que vai ser top! Muito boa essa aula! Bom, o tempo você já sabe. Efeito Joule, primeira lei da Ohm. Show! Bom, eu sou o professor Iomar. Estou aqui para te ajudar. Vem comigo, ó. O que a gente tem que lembrar? Tem que pensar no tal do efeito Joule. Então vem comigo, ó. Resistores. Se um isso aqui, essa figurinha que você está vendo, está parecendo o quê? Está parecendo uma grelhazinha daquela churrasqueira elétrica, né? É exatamente isso. Ou seja, quando iniciar transporte de elétrons, ou seja, você tem elétrons, está caminhando para a esquerda, o que acontece? A corrente vai vir para a direita. Exatamente. Então, vamos pensar aqui. Esse resistor vai ser transformado em energia elétrica, e energia elétrica em energia térmica. Portanto, efeito Joule. Certo? Beleza. E o efeito Joule é o quê? Estes elétrons, passando por dentro dessa resistência, né? Assim, esses elétrons vão estar agitados, produzindo então uma repulsão elétrica entre esses elétrons, formando assim o calor. Simples, né, pessoal? Muito simples. Ou seja, poderia ter a mesma situação com uma lâmpada? Sim. Essa lâmpada é aquela das antigas, né? Tempo da vovó, né? É lâmpada incandescente, ou seja, essa lâmpada incandescente, ela vai passar os elétrons, ou seja, a corrente elétrica, por dentro dessa resistência interna, onde vai gerar calor e, consequentemente, uma iluminação. Simples, né? Vamos lá para frente? Bom, depois de ver esses detalhes, eu posso analisar que existem vários tipos de resistores. Existem vários tipos. Tá aqui, ó. Exemplos diferenciados. Bom, você consegue ver aqui, ó. Aqui eu tenho uma lâmpada incandescente, aqui uma resistência de chuveiro, aqui um outro, uma serpentina, aqui aquela mesma que a gente usou da churrasqueira, aqui ó, outro de um chuveiro, e esse cara é o resistor. Observe que tem umas cores neles, que essas cores são para verificar o valor da sua resistência, tudo bem? Bom, quando a gente for fazer um esquema matemático, um esquema elétrico, um circuito, um desenho de circuito, vamos utilizar esse resistor como se fosse esta imagem aqui, ó. Vamos lá. Esta, que também eu posso desenhar sendo esta aqui, que é mais importante, ó. Essa aqui. Peraí, deixa eu ver. Isso, o mouse tá aqui, mouse, ó. Ó. É isso aqui que é importante a gente fazer o desenho, tudo bem? Então, vamos lá. Pensando dessa forma, eu posso analisar esta resistência ligando a uma bateria. No caso, eu estou ligando a bateria de carro, onde ela tem um total de 12 volts. E como é que eu vou verificar isso? Primeiro eu vou colocar uma chave, ligar esta chave à resistência e vamos medir primeiro a corrente. Ó, tá aí um amperímetro, ou seja, um multímetro ligado em série, onde a corrente elétrica vai sair sempre do positivo e do negativo, já os elétrons saem do negativo e vai para o positivo. Quando eu fechar essa chave, passa a corrente e aqui, ó, você consegue ver que ele mediu 3 amperes? Muito bom, né? Perfeito. Agora, para medir a tensão elétrica, o que eu tenho que fazer? Eu tenho que colocar um multímetro em paralelo com a minha resistência. Em paralelo. Ou seja, vem aqui, ó,
Vamos ligar um pedaço aqui, essa ponta da resistência, a outra aqui, e aí eu tenho exatamente esse valor de 12 volts. Beleza, se eu tenho 12 volts e eu tenho 3 amperes, eu consigo calcular a resistência. Por quê? U é igual a R vezes I. Então, R é igual a U sobre I, onde R é a resistência elétrica dada em ohms. Tenho também a tensão, que é volts, letra U, volts em, tensão em volts, corrente I, dada em ampere. Portanto, vamos substituir os valores aqui, ó. Vai ficar 12 dividido por 3, me dá um total de 4 ohms. Simples, muito simples essa matemática, muito simples. Vamos para frente. Agora, eu quero mostrar para vocês um gráfico por meio dessa lei de Ohm. E observe que essa equação, ela é do primeiro grau, portanto, eu tenho que ter uma reta. Então, medindo aqui, para verificar um resistor Ohm, quando ele for 12 volts, eu vou ter 3 amperes. Se você aumentar para 24 volts, ele vai ficar com 6 amperes de corrente. Quando você aumentar esse cara, vamos diminuir, né? Para 8 volts, eu vou ter apenas 2 amperes. Está acompanhando o gráfico, pessoal? Show! 16 volts, ele vai ter 4 amperes. Pronto! Desta forma, eu consigo analisar cada um deles e verificar que existe uma reta. Por quê? Porque 12 dividido por 3 dá 4. 24 dividido por 6 também dá 4. 8 dividido por 2 também dá 4. Finalmente, 16 por 4 vai dar 4. Ou seja, é um resistor ômico. Para qualquer valor que eu pegar, o resistor vai ser constante. Um resistor ômico, ou também conhecido como linear. Certo? Por quê? Porque formou essa linha. Simples. Ok. Agora, todo resistor é ômico? Não. Existe um resistor não ômico. E como é que ele funciona? Ele funciona da seguinte forma. Vem comigo, ó. Vamos colocar aqui, ó. Primeiro, vamos fechar essa situação, só para você ver um detalhe. Observe lá o 24. Beleza? 24. 24 está dando 6, não está? Massa. Agora, se você diminuir para 4 amperes, consequentemente, vai modificar o valor da tensão. Mas o ângulo, aquele ângulo ali, pessoal, não muda. Olha lá, ó. Conseguiu ver? Não muda. Portanto, eu posso calcular esta resistência pela tangente desse triângulo do gráfico. Simples. Beleza. Vamos para o resistor não ômico? Ó, no resistor não ômico, ele não é linear. Se ele não é linear, significa que ele vai ter uma curva. Aqui eu tenho uma curva aleatória, onde eu coloquei o multímetro, que marcou 2 volts com 2 amperes. Quando eu coloquei ele em um valor diferente, por exemplo, valor diferente, vai dar diferente. Portanto, ele não é não ômico. E essa resistência é de 1 ohm, porque 2 dividido por 2 dá 1. Se colocar em 18, ele vai marcar 6. Portanto, 18 dividido por 6 vai dar um valor de 3. Ou seja, modificou o valor da resistência nesse processo. Assim, podemos concluir que esse resistor ele é diferente, portanto, variável e, consequentemente, não ômico. Simples, né? E aí? Curtiram? Curtiram a aula? Simples, rápida, para a gente poder entender. Acompanhe a playlist, não deixe de seguir o canal, tá? Espero vocês nas próximas aulas. Ó, bons estudos. Sucesso a todos. Tchau. Valeu.